Fala aí, galera. Aqui, quem tá aqui? Hoje tem uma convidada especial. Olha lá, Luísa. Família radical. Né, Luísa? Olha lá. Dá um oi aqui pra galera aqui, ó. Aqui, vem cá. Vem cá. Olha lá, dá um oi pra galera lá, lá. Oi. Família radical. É isso aí. Vamos abrir. Me dá. Quase que a gente não vê, porque a luz é super fechada, a gente tá carregando. Até que não tem segredo, Junqueira hoje tá um luxo. Tomara que dê peixe. Olha o Luiz estreando o líder dele lá. Olha o líder. Estrear o líder. Parabéns, meu irmão, pela conquista. E aí? E aí? Ah, o apoio dele é diferente. E aí, Luiz, o que tá achando do líder? Caraca, show de bola. Caraca, isso aqui É outro nível. habilidade, meu amigo. Hã? Habilidade desse aqui. Agora só vou pescar em terra. Vamos que vamos? Uhul! Aí é tartaruga. Tartaruga. Já que dessa vez bateu na de 14. Ela tá boiando, mas não tá puxando, tá vendo? Só tá o peso. Ou é boia, rede. Gigante. Pô, deu uma sorte do isso ferrado. Ligou já. Vamos rápido.
tamanho da raia. É a água que dá grau, né? Essa aqui é uma grande que a gente tem pego aí. Não, Líder, essa tá de lado, gente. Consegue soltar ela daí com o alicate? Pronto. Soltou. Será que machuca ela? Hã? Não, tá na pontinha da água. É. Olha que não machuca ela. Ah, ele persegue, mané. Essa daí era outra espécie. Não tinha rabo não. E ali, Tem um peixinho aqui, galera. Acho que é um cioguinho. Ciogazinha. Acabei de falar que eu ia reivindicar aí um patrocínio aí da Craft. Deliciosa. Ó. Aí, galera, tá batendo lula. Bateu um pouquinho já. Ó. Outra. Ah, soltou aqui. Grandona. Ó, bateu. Agora ela não vai sair. Ó, olha o algodão. Algodão. Um peixinho aqui com uma balinha. Voadorzão grandão. Pode ser. Pode ser. Ah, eu tô nervoso desse peixe. Agora
feio. Peixe feio. Pô, creio que era um roubalinho nas pedras. Acho que era um roubalinho nas pedras. Caraca, galera, ele bateu, soltou. Eu vim recolhendo, já tava no alto, ele bateu de novo, soltou e pegou aqui no alto. Tomara que não seja... Eita! Tomara que não seja aquele voador de novo. Roubalinho, roubalinho. Dessa vez é um roubalinho. Roubalinho pra galera aí, ó. Dessa vez é um roubalinho. Achei ele pelo sonar. Roubalinho nada. Vai a cozinha arara. E no camarão, filha da mãe. Então, galera, essa foi a nossa pescaria de hoje, a Junqueira. O Luiz saiu, mas sentindo um pouquinho de dor de cabeça. Bateu aí essa cioba, essas lulinhas. Bateu aí esse guarara, esse voador. Isso aí. Não foi do jeito que a gente queria, mas também não foi tão ruim. Teve aí bastante ação. Vamos junto. Se puder, segue lá no Instagram. pesca.maravilhosa2112 @pesca.maravilhosa2112. Tá? Se você gostou aí, deixa teu like aí, deixa teu comentário.